apresenta o BBB mais esperado do ano. Já nas lojas, TV Naldo, a história até agora. Uma noite inesquecível, o BBB que vai mudar a sua história. Você não vale nada, mas eu faço de você. Você não vale nada, mas eu faço de você. TV Naldo, BBB, a história até agora. Garanta já o seu.